Ana Paula hoje sorri ao contar sobre aqueles que, segundo ela, foram os piores dias de sua vida. Com tuberculose, ela passou meses em tratamento até ficar curada. Me internei no hospital público. Chegando lá, foi disponibilizado todo o tratamento certinho, o médico contou o que eu precisava e dos remédios que eu precisava. E no próprio posto de saúde eu consegui as pílulas e eu precisei tomar, como ele me passou certinho, eu precisava tomar todos os dias sem falhar nenhuma vez, porque o tratamento da tuberculose, ela dura geralmente 6 meses. Então é preciso que o paciente não falhe. Os medicamentos e os cuidados médicos foram todos custeados pelo SUS, o Sistema Único de Saúde. Eu tive toda uma equipe, todo mundo me acompanhou, desde quando eu entrei até o término, tudo pelo SUS. A tuberculose é uma doença causada por uma bactéria. No Brasil, a cada ano, são notificados aproximadamente 70 mil casos novos e pelo menos 4.500 pacientes morrem por causa da doença, de acordo com o Ministério da Saúde. Os sintomas são fáceis de identificar. Tosse persistente por mais de 3 semanas, febre vespertina, sudorese noturna, emagrecimento e cansaço ou fadiga. Combater a tuberculose, a gente diz que tem que combater todos os dias, porque diferente de outras doenças mais comuns na mídia, a tuberculose ela não tem um tempo para acontecer. Ela acontece todos os meses e não tem assim, uma preferência pelo verão ou pelo inverno. O dia de combate à tuberculose é comemorado em 24 de março e o Ministério da Saúde está com a campanha Com o apoio de todos, vamos acabar com a tuberculose, que chama a atenção para a importância de observar os sintomas e começar logo o tratamento. Eu estava com ele antes, porque que na hora que ele mais precisou de um apoio, eu iria deixar. Com o apoio de todos, vamos acabar com a tuberculose. A doença que atingiu pelo menos 10 milhões de pessoas em todo o mundo há 2 anos está entre as principais causas de mortes no planeta. O Brasil atingiu as metas dos Objetivos do Milênio de Combate à Tuberculose, que previa reduzir até 2015 os níveis de mortalidade da doença em 50% quando comparado com os resultados de 1990. Mas ainda assim fica o alerta. Compartilhar copos, talheres, comer no mesmo prato, usar o mesmo lençol, não transmite tuberculose. O bacilo da tuberculose, né, a bactéria, ela só se transmite pelo ar, ela fica suspensa no ar, então ela não se deposita, ela não deita em cima dos talheres, dos lençóis, por isso que não há essa forma de transmissão. Então a gente faz um alerta, não é para separar nada da pessoa que tem tuberculose, isso não transmite a doença.